Agentes da Fundação Casa iniciaram há pouco uma greve em todas as unidades do estado. Entre as reivindicações estão a falta de reajuste salarial e de segurança para os servidores. Uma árvore solidária foi instalada no Taubaté Shopping. Nas bolinhas decorativas, a população pode ajudar pacientes do Grupo de Apoio a Crianças com Câncer. A repórter Juliana Sever tem mais detalhes. Este ano, os enfeites de Natal ganharam um significado diferente. Quem estiver passando por este shopping aqui da cidade de Taubaté pode escolher um dos enfeites que vai estar ajudando as pessoas atendidas pelo GAPC. E esse ano, no final do ano, a gente está montando a árvore de Natal, a árvore da generosidade, onde as pessoas podem estar retirando uma bolinha que vale a um litro de suplemento de dieta líquidos para os pacientes. Retira a bolinha e essa bolinha ela tem um valor simbólico de R$ 20, que equivale a essa dieta do suplemento, que é para os pacientes que a gente chama, né, na área da saúde, pacientes cabeça e pescoço, que são os câncer do estômago, garganta, boca e tudo mais. E para quem quiser ajudar, o grupo de apoio a pessoas com câncer fica neste shopping das 15h até as 22h. Juliana Sever, para o Band Cidade. Vem aí o Vale Urgente, eu volto amanhã, uma ótima tarde para você.